Olá, mamães! Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês as nossas escolhas de lancheira e mochila para Isabela. A Isabela é minha filha, ela está com quase 3 anos de idade e esse é o primeiro ano dela na escola. Agora eu vou mostrar para vocês o que a gente comprou para ela. Essa mochila da Doutora Brinquedos, que é um desenho que ela adora. Eu optei por comprar a mochila com alça assim comum, porque a gente vai caminhando para a escola e quem carrega, né, a mochila é eu, né, não é a Isa. Então eu achei mais fácil comprar uma mochila assim, que aí eu posso carregar nas costas até lá, ao invés de comprar uma mochila de rodinhas, que foi a minha primeira opção. Eu pensei realmente em comprar aquela de rodinhas porque seria mais fácil para ela carregar. Mas como a gente tem que caminhar uns 25 minutos até a escola, eu achei mais fácil eu carregar e levar essa daqui. O que que vai dentro da mochila? Dentro da mochila vai um saquinho com uma troca de roupa. Todas as crianças na escola já estão desfraldadas, mas mesmo assim você tem que mandar uma roupa extra para caso aconteça algum acidente e tal, tem uma troca de roupa. Na mochila também vai a agenda da escola e um kit de escova e pasta de dente para usar lá. Essa aqui é a lancheira que a gente comprou do filme Frozen. Ó, é uma lancheira para ela carregar nas costas. A Isabela foi com a gente e ela ajudou a escolher tanto a lancheira quanto a mochila. Dentro dessa lancheira veio esse pote e essa garrafinha. Eu não gostei dessa garrafinha porque ela vaza. Vaza muito. E também não gostei desse pote que veio junto, porque ele é um potinho bem simples, mas ele, ó, não tem divisória. E eu não gosto de misturar duas coisas aqui, tipo, picar uma fruta e um bolo, vai carregar até lá, vai ficar tudo misturado. Eu queria um potezinho com divisória. Esse conjuntinho aqui a Isabela acabou usando só no primeiro dia de aula, porque eu já tinha encomendado os novos potinhos, mas eles ainda não tinham chegado. Então realmente vazou bastante na lancheira dela. E esse aqui eu acabei mandando só com bolo. E coloquei na lancheira, coloquei uma banana, né, para ela descascar, então não misturou. Mas ela usou uma vez só. O problema dessa lancheira é que ela é muito pequena. Ela cabe exatamente a garrafinha e o potezinho que vem com ela. Não cabe mais nada, nada maior, nenhum item a mais aqui dentro. Então eu achei isso um problema, porque eu comecei a ir atrás de outros potes e nenhum outro pote cabia aqui dentro. Então, como eu estava com um problema para achar potes que coubessem nessa lancheira, eu acabei comprando uma outra lancheira. Essa lancheira aqui eu comprei pelo site da Tricae. Olha, ela é maior que a outra. Ela tem um espacinho aqui para te colocar o gelinho. Ela não é de colocar nas costas, ó, ela tem uma alça só para carregar. E ó, ela é maior do que a lancheira da Frozen. Então, o que que eu faço com duas lancheiras? Como agora ela tem duas lancheiras, eu revezo. Dia sim, dia não, né? Vai uma lancheira. Quando ela leva da Frozen, ela leva a lancheira até a escola com a lancheira nas costas. Quando é a lancheira da Coruja, aí eu levo na mochila, porque eu não acho muito prático ela carregar até o colégio carregando assim na mão só com uma alça. Junto com essa lancheira, eu comprei outros itens no site da Tricae. Eu comprei uma garrafinha, ótima, ela não vaza. Olha só, eu comprei também esse jogo de talheres, de corujinha também, ó, a colher e o garfinho. E também comprei essa coruja aqui, ela é um gelinho, ela vem com gel, aí você coloca no freezer, ó. Fica bem durinho, bem gelado. Aí você coloca ali na lancheira para manter os itens mais fresquinhos até a hora do lanche. Ainda faltava comprar um pote com divisórias. Eu achei na internet, eu não lembro em qual loja que foi, eu achei esse pote lindo de coruja com divisória. Só que ele é muito fundo, ele é muito grande para a quantidade de comida de lanche que a Isabela faz agora. Então ele ocupa bastante espaço, mesmo na lancheira maior de coruja, ela ocupa bastante espaço com a garrafinha, fica muito apertado ali dentro
E vai bem pouquinho lanche para ela, então ainda não há necessidade de um pote desse tamanho, né? Então, a saga dos potes ainda não acabou, né? Fui atrás de mais potes, fui no mercado e acabei encontrando uns potes bem simples, ó, bem comumzinho, com tampa, pequenininho, que é os potes que a Isabela usa agora dentro da lancheira. Cabe nas duas lancheiras dela esses potes bem simplesinhos, junto com a garrafa. Ainda vai o talher junto e vai o gelinho. Eu gostei muito desses potes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e até o próximo.